Ó, nós vamos voltar a falar sobre a operação da Polícia Civil para fechar um canil clandestino no Capão Redondo, Zona Sul de São Paulo. É o Rodrigo Garavini, que já fez uma participação ao vivo com a gente, volta agora com o balanço, né? O Garavini já tem informação de quantos animais foram resgatados, para onde eles vão e também o que vai acontecer com o dono desse canil? Temos sim, viu, Darlison? Olha só, no total foram resgatados 19 cães, 30 pássaros, entendeu? Eles estavam ali naquela casa do Capão Redondo, estavam sendo mantidos ali numa situação lamentável. Nós acompanhamos mais cedo, aqui no Primeiro Impacto. Eles, então, foram recolhidos, vão ser levados para um abrigo e aí os cães vão ser colocados à disposição para adoção, entendeu? Tem que fazer uma espécie de um termo de adoção, quem quiser pode ir lá, assina na delegacia lá na Avenida São João e pegue seu cachorrinho lá, que esses cães vão ser todos colocados para adoção. Já os pássaros, alguns são pássaros exóticos, entendeu? Podem ser mantidos em cativeiro e outros, o delegado falou para mim que vão ser, eles vão tentar, na verdade, reinserir esses pássaros na natureza. É o caso, por exemplo, do galo de Campina, que eu vi pelo menos uns 10 ali dentro. Todos os galos da Campina, aqueles que têm a cabecinha vermelha. Perguntei para o delegado, doutor João Blas, o que queria acontecer com o dono da casa ali, que é o seu Elviro. Seu Elviro diz que não é um comércio clandestino aqui, não é um canil clandestino, são pássaros de estimação, são cães de estimação, eu pego para criar, mas havia suspeito de que ele estava fazendo, sim, o comércio clandestino. E o delegado, como ficou constatado maus tratos, ele vai responder, então, por crime ambiental, ele vai ser preso em flagrante e levado para a delegacia lá na Avenida São João. De acordo com o delegado, ele responde agora até porque esse tipo de crime é inafiançável. Além dessa questão penal, ele vai responder também para a vigilância sanitária. O pessoal da vigilância sanitária esteve lá, constatou realmente maus tratos, havia risco de saúde tanto para os animais e tanto para as pessoas, porque a situação ali é lamentável, muitas fezes, muita sujeira, ou seja, cão com sarna, bichinho doente, tinha de tudo ali. E esse tipo de ambiente oferece risco não somente para os bichos, mas para as pessoas também. Então o pessoal do zoonose lacrou total lá, não vai mais funcionar nada e ele vai receber uma multa. Nós estivemos lá de manhã acompanhando todo esse trabalho da Polícia Civil. Eu conversei com o delegado, doutor João Blas, ele me deu uma entrevista e a gente confere agora. Vamos ver o que ele falou. Uma situação altamente insalubre, cães os mais variados, todos eles presos em correntes, inclusive cães da raça Pitbull, quatro deles, dois deles, os machos, machucados, com sinais de que houve briga recentemente entre eles. A casa altamente insalubre, sem nenhuma entrada de ar, sem nenhuma luminosidade. Dentro dela também, mais um sem número de cães, cães da raça Lhasa Apso, filhotes em profusão, denotando que ele possivelmente se locupleta, ele ganha algum dinheiro vendendo esses filhotes. Ele fala que os doa, mas na verdade, presumivelmente, ele os vende.